Felipe Webst continua por lá. Quero saber o que ele traz para a gente de informação desta vez. Wilker, agora uma informação que pelo menos promete ajudar no bolso dos brasileiros. Quando a gente fala de juros no geral. No caso, o Copom, Comitê de Política Monetária do Banco Central, vai ter uma reunião hoje, eles vão fazer uma reunião hoje com a intenção de reduzir a taxa Selic, a taxa básica de juros ao ano, que atualmente está em 13,25%. A tendência, segundo instituições financeiras, sendo bancos, entre outros, fora economistas também, é que caia 0,5%. Ou seja, se a taxa atual está em 13,25%, ela pode estar ainda hoje em 12,75%. E se confirmado, Wilker, vai ser o menor nível da taxa Selic nos últimos 16 meses, ou seja, nos últimos 1 ano e 4 meses. Só que isso a gente espera a confirmação, lembrando que são previsões de acordo com economistas e instituições financeiras como bancos e entre outras. E é bom a gente lembrar também que mesmo, Wilker, se reduzido, não é uma mudança imediata. É uma questão a longo prazo. É bom quem está nos assistindo saber que se reduzido hoje, não é que amanhã a gente já perceba alguma redução, seja em quaisquer serviços ou produtos. Então, é uma questão de a longo prazo. Então, a gente espera a reunião do Copom, do Comitê de Política Monetária do Banco Central, e aguarda mais informações sobre a taxa de juros do ano. Tá certo. É importante a gente analisar esses índices, né? Essas taxas aí, porque vão impactar diretamente no bolso daquelas pessoas que querem tomar algum empréstimo, querem fazer um financiamento. Essa taxa aí faz toda a diferença quando a gente vai fazer o cálculo ali dos juros. Muita taxa, quando está muito alta, a gente acaba tendo que pagar mais caro para fazer esses empréstimos aí. Felipe, obrigado pela participação. Até a próxima. Até a próxima. Tchau, tchau. Vamos ver então, né, se essa previsão vai se consolidar ou não.